gravando aí? Não tá. Embaixo vermelho. Lá onde você vê? Ah, eu não tô enxergando aqui. É. Tá gravando, né? Não tá gravando. Pronto. Eu vou falando. Estamos saindo da casa da princesa. Opa. É a poltra mais inteligente do Brasil. E ela vai acompanhar o seu adestrador, Som da Bahia. Vamos lá pelas principais ruas da cidade. Vendo a poltra mais inteligente do Brasil. Essa é a poltra mais inteligente do Brasil, seu adestrador Som da Bahia. Apenas 1 ano de idade. 1 ano de idade, ela está aí acompanhando o seu adestrador pelas principais ruas da cidade. E aí vai a princesa pelas ruas da cidade, Maracá e Cidade das Flores. A princesa mais inteligente, nosso amigo Som da Bahia. E o seu animal aí levando com certeza alegria. Por onde passa chama a atenção do povo. Por onde passa levando alegria pra galera. A poltra mais inteligente do Brasil. Seu adestrador Som da Bahia. E a poltra mais inteligente do Brasil, passando pela praça da Cidade das Flores em Maracás, fazendo com certeza aqui um percurso para mostrar a você esse animal inteligentíssimo, com 1 ano de idade. Há poucos dias foi comemorado o seu aniversário na casa do adestrador Som da Bahia. E tá aí esse lindo animal, essa linda poltra com apenas 1 ano de idade, com o seu adestrador. Ele que daqui a pouquinho vai estar fazendo aqui uma demonstração para você que está a fim de assistir esse vídeo. Na hora que põe a sela, o meu cavalo é o meu melhor amigo. Quando eu corro nele eu tiro que o boi caiu no chão. Quando dispara fica logo relixando, como quem tá perguntando se o boi valeu ou não. Cavalo ruim, tá desespero. Cavalo bom ajuda demais o vaqueiro. Cavalo ruim, tá desespero. Cavalo bom ajuda demais o vaqueiro. Cavalo ruim, tá desespero. Cavalo bom ajuda demais o vaqueiro. Cavalo ruim. Ajuda demais o vaqueiro. O meu cavalo só eu que corro nele. Eu conheço a rédea dele, não empresto a ninguém. E quem possui um cavalo. Esse é o nosso amigo Som da Bahia. E a sua poltra princesa, a mais linda poltra do Brasil, passando pelas principais ruas de Maracá, da Cidade das Flores.
E agora nós vamos fazer uma demonstração para você aqui no ponto de táxi. Essa é a cidade das flores, onde vamos mostrar com certeza a Poltra Princesa, a mais linda do Brasil, e ela desceu. Eu pensei que ele ia parar aqui. Vamos acompanhar ele, né? Olhar pra feira, né? Que massa, gente. Vamos na batida da Poltra Princesa, a mais inteligente do Brasil. Tá chegando. O meu cavalo é o meu melhor amigo. Quando eu corro nele eu tiro que o boi caiu no chão. Quando dispara fica logo relinchando, como quem tá perguntando se o boi valeu ou não. Cavalo ruim é desespero, cavalo bom ajuda demais um vaqueiro. Cavalo ruim é desespero, cavalo bom ajuda demais um vaqueiro. Cavalo ruim. Vai no bar pra ver tomar cerveja, vai no bar. Isso. Agora a Poltra Princesa vai parar no bar para fazer uma visita e tomar cerveja. O meu cavalo só eu que corro nele, eu conheço a regra dele, não empresto a ninguém. E quem possui um É a cavalo Poltra que de toma mão, cerveja, de mão em mão, é a deita, dança. O meu cavalo só eu que tô Oi. rodando, quase sempre estou ganhando as corridas de morão. Por isso mesmo, meu amigo, é que eu falo, se não fosse o meu cavalo, eu não era campeão. Cavalo ruim, é desespero, cavalo bom, ajuda demais o vaqueiro. Cavalo ruim, é desespero, cavalo bom, ajuda demais o vaqueiro. Cavalo ruim, é desespero, cavalo bom, ajuda demais o vaqueiro. Essa é a princesa, a Poltra mais inteligente do Brasil. E o seu adestrador, Som da Bahia. Ela não quer ser filmada não, olha ela aí. Esse aqui é Som da Bahia. Ela vai tomar cerveja? Vamos aqui conversar um pouquinho com o adestrador, Som da Bahia. Som da Bahia, por onde ela passa, alegria total, né? É legal. Passa legal. É legal. Deixa eu baixar o som aqui, pô. Baixa o som. E aí, daqui, beleza? Aqui tá gravando, viu? Eu mandei pegar a cerveja pra me botar ela pra tomar cerveja. Pra você. Isso Uma aí. cervejinha mais eu. Cervejinha no bar de Cervejinha Dona Maria de Não é toda, Lourdes. não. É. Ela com apenas 1 ano de idade. 1 ano de idade. Já toma cerveja. Toma cerveja comigo. É. Anda atrás do carro de som solta. Anda Ela- a pé. E ela tá aprendendo a dançar Lambada. lambada. Pronto. É a princesa. Princesa. Toma. É a princesa, é. Olha aqui. Toma aqui, ó. Toma. A cerveja, a Toma. princesa vai Toma. tomar cerveja agora. Isso, ela tá tomando cerveja. Bebe mesmo, porra. Bebe. Agora eu, hein? Agora é Som da Bahia tomando, agora é a princesa tomando cerveja. Toma. Olha ela aí, ó. Toma. Esse é o animal mais inteligente do Brasil. Bora. Bora. Som da Bahia vai tomar sua cerveja agora. Ei. E só sai se eu sair. Ela só sai de casa se o Som da Bahia sair Pode também. chamar qualquer um aí, Vadinho. Se for embora, eu dou de presente. Isso vai ser história no Brasil. Ô, amigo, vira-te aí. Pede pra ele dar um pulinho de moto aqui, trazer 2 capacetes pra mim, aqui no Baile Maria.
Aqui perto. Cachaceiro. Rob Mel, isso, é. Igual o dono. Igual o dono. Valeu. Toma. Tchau. Minha cá. Toma.